Esses papos, na verdade, eles também é um pouco. Existe uma série de três pontos, né? Primeiro, que é um produto circular, então, uma coisa. Só que esse ponto que estava no primeiro não tinha que reformar, por isso ele foi. Clara referência ao momento bem específico da vida política da Rússia.